Visão, minha tropa. Então, esse vídeo aí foi retirado de uma live minha na Buia, tá ligado? Se você quiser esses vídeos, essas trollagens ao vivo aí, mano, então corre pra Buia, buia.com/kf. Se não, baixa o aplicativo da Buia, segue o Cafinha lá, beleza? Deixa o like nesse vídeo aí, meu parceiro. Bora pegar 2 milhões de inscritos. Segue aí, se inscreve, compartilha, deixa muito like, comenta o que você achou, meu parceiro. Tamo junto, é nóis, hein? Tu é brabo, minha lenda, meu príncipe, meu princesa, minha princesa, meu galã, minha galã, meus trem loucos. Tamo junto, é nóis, valeu? Fica com o vídeo aí e não esquece do likezão pra fortalecer, beleza? É nóis, bora arrumar os 30 mil likes. Olha a skin do cara que ele botou pra zoar com os caras. E aí, galera? Eles estão falando de mim aí, virei assunto do momento, mano? Tamo falando aí que ele tá querendo zoar com os caras aí. Nada, mano, eu não quero zoar com os caras não, mano. Eu sou um cara humilde, eu nunca zoei ninguém na minha vida, mano. Mano, a voz dele é igualzinha do ND, velho. Meu irmão, mano, você não sabia, não? Calma aí, deixa eu dar uma olhada aqui na parada aqui. Aí, deixa eu falar com você, meu parceiro. Você sabia que quando eu nasci rasparam minha cabeça? Caramba. É sério, cara? Você acha que é mentira? Mano, aí é triste, velho. Aí é triste. Raspar a sua cabeça por quê, mano? Porque eu nasci errado, mano. Coitado, coitado de mim, né, mano? Tipo assim, me puxaram pela orelha, mano. Médico burrão, mano. Burrão. Me puxou pela orelha, burrão. Em vez dele pegar. O cara nascendo e o médico puxando ele pela orelha. Né, mano? Deu mal raiva. Eu não queria nascer, não, tá ligado? Eu não queria nascer, não, mano. Todo mundo nasce por um motivo. Eu tive um parto forçado, mano. Eu não queria ter nascido, tá ligado? É sério, mano. Pô, quando eu vi que eu ia nascer, eu falei, não, pobre de novo, não! É, cara. Ai, que desgraça, eu tô passando. Eu sabia que o hospital era público. Você acha que só o hospital público faz besteira? Meu amigo, vou te contar um segredo. Vocês estão sabendo do bug de emblema agora? Vixe. Sabia não? O bug de emblema aí, tu fica com 500 emblema. Eu sei como é, tu recarrega e compra, hein? Não, cara. Não, doidão. Ai, tem cara aqui nas costas aqui, tem cara aqui. Aponta pra mim que eu passo pra você. Olha lá, passando aberto outra. Onde? Aperta onde? É, 240. Olha o outro lá, tá mirando em mim, o outro. Derrubei. Eu tô um pouquinho lagado, né? Emulador insano. Olha lá, foi curar, rapaziada. Cuidado que tem um cara aí nessa cerquinha aí. Não, ele saiu já. Aquele gelo ali tem cara? Tem, tá curando o amigo que eu deitei. Tá flanqueando os caras aqui, mano. O flanqueio aí, o cara vai botar cara mais não, tô por causa do bode ainda. Estão na casa do God, tá no God não, passou pra aquela... Casa de madeira. É, isso aí mesmo, parceiro. Olha lá, estão no celeiro aí, tá ligado? Tá em cima? Não, não sei se ele entrou, acho que foi pra escola. O cara vai correr que nem um gazela agora. Correram, mano. O cara vai correr... Ah, agora correu demais. É porque eu jogo muito, tá ligado, mano? Se os caras correrem, mano, eu jogo muito. Aí, tem uma barret aqui, alguém quer? Quem quer a barret? Tá aqui, ó. Quem chegar primeiro, pega, filho. Já peguei. Caraca, mano. Tá vendo? Isso aí que é amigo, mano. Tamo aqui, ó. Ah, porra, humilde. Não, achei não. O cara vai dropar e me preparei. O cara me dropou a um. Mano, o cara dropou uma ump, mano. Teve a coragem, mano, de olhar pra tua cara e te dropar uma ump, mano. Isso aí é amigo aonde? A besta é sacanagem, mano. Se eu fosse tu, a gente fazia amizade, mano. Vamos respeitar. Foi uma ump com coronha 3 e 4x. Ah, e o cara ainda fala ump, cara. Olha só, é com ar agora, é com ar. É por causa que aqui no Pará a gente também faz coisa tudo com A e B, velho. Ah, mas eu ia falar pra você, mano. Não tem condição de você me dar um presente, não, na moral mesmo. Você tá falido, porra. A última coisa que eu peguei faz tempo já. Vontade de me jogar aqui na torre. Que isso, cara? Que isso, mano? Ele primeiro do que eu ainda, porque ele pegou a Juliette e eu não peguei a Juliette. Mano, para, mano. Eu vou começar a chorar com essas histórias de vocês aí, mano. Você quer fazer eu chorar, mano? Tá achando que isso aqui é o quê? Histórias emocionantes? Ah, não. Vai embora, não. Histórias emocionantes, não, velho. Do Gugu, pô. Então, um fala ali que nunca botou diamante, que vai se matar. O outro fala ali que amanhã é careca. Aí chega um, pô. Ai, pô, tá doido, mano. Cara, eu acho que é, viado. Não, eu falo que era meu pai, mas eu não tenho, né? Mas então vamos lá. Não, teto deve ter, né? Mas ele não tá presente aí, né? Ele deve comprar um cigarro, pá, aquele jeito. E cigarro, esse daí foi comprar 3 caixas de leite. É, então ele foi usar uma droga, né? Uma droguinha. Falar um negócio, você conhece a nova TechPix, mano? Não, mano. Não conhece a nova TechPix? Pô, mano, por apenas R$39,90 você leva a TechPix pra tua casa, meu parceiro. Leva uma TechPix.
Meu cara, aí, quem deu tiro aí? Quem deu tiro? Meu Deus, socorro. Rapaz, puta. Porra, velho. Outro mata é tapa. Costa, onde, rapaz? Bimazaki, W. O cara deixou a gente passar mesmo, mas como? Mentira, que ele deixou nós passar e ele deu tiro. Não, quem deve ter deixado esse cara passar? Ele vai atirar na minha costa. Pega ele aí, mano. Deixa ele fazer essas coisas com vocês não, rapaziada. Vai, vai, dá tiro nele. Cuidado, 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 time. Pô, 30 de dano de lança. É, mano, tem que acertar dentro da casa de madeira. Derrubei um, rapaziada. Finalizei. Desceu aqui. Aí, ó. Dei um capa no maluco aqui, mas tô safe. Vem, tropa. Tem um cara aqui em cima aqui de mim aqui, ó. Me deu tiro de Barret, ele tá de Barret. Tem que botar mais um gelinho aqui, mais um gelo. Não tem gelo, vou tentar. Só que eu pensei que tô virando aqui, ó. Cara aqui, subindo aqui, rapaziada, vocês não viram nada. Vem. Não tô imaginando não, dá faz pra logo três. De boa, o cara não tá atirando aqui. Só sua vaga. Cura? Nossa. Ah, cura, socorro. Dá pra ficar meio aqui. Meu Deus do céu, quase que nós morre aqui, rapaziada. Pô, esse cara aqui, muito gelo. É mobile. Matou, boa. Essa granada é uma bosta. Esse aqui tem dois aí dentro. Ai, caralho! Mano, vocês viram isso, cara? O cara me matou na mira, mano. Vocês viram isso? Ó, dá tiro de pistola de cura aí, rapaziada. Eu não acredito nisso, não. Caiu dois pro a mina só, velho. Como foi, meus amigos? O que aconteceu aqui, rapaziada? Aí, caburé. Tem nem colete mais, socorro, né? Kit do mapa todo, é? 14 kits, é? Ô, me dá kit aí, 14 kits, dropa kit aí. Ele tá levando o kit do mapa todo, eu acho. Né? É, por isso que eu não achei kit nenhum no drop nenhum. Ô, mas tu viu o que aconteceu naquele dia, meu parceiro? Que dia, mano? Não lembra, não? Se eu não lembro, eu não fiz, mano. Diz o ditado. Nada a ver esse ditado aí. Eu nunca ouvi falar esse ditado aí que não lembra, não fez. Tem até vídeo, mano. E tu dando na bunda? Ele é E tu deu um beijo no traveco, pô. Ah, mano, mano. Eita, aqui tem cara na guarita. É, tem mesmo. Tô miradão, filho. Dá não, velho. Dê a guaritinha. Tem, ativa sair 70 guarita. Misericórdia. Cura, amigão, aí. Relaxa. Ele dá a cara nas matas, relaxa. Ei, campeza, guarita. Boa, deitou? Deitei um. Boa, então vem vindo. Bora avançar na goleta, pegar esses caras. Se foda, velho. Não sei como vai me matar aqui. Não tô sem nada aqui pra arrumar nele. Aqui ele vai tomar no fundo, velho. Só comigo aqui. Quem vai? Bora. Já foi um. Caralho. Tem mais aqui. Já foi. Costa, esse squad tá muito. Não vejo, colado das costas. Tá doendo, mano. Ele tomou tiro lá de cima, ele botou gelo pra lá, tomou tiro lá de cima. Tá como conseguir acertar ele, né? Nem visão. Tá louco, eu vou me matar por uma kill, Gustavo. Não vou matar. Marquei ele pra você, meu rapaziada. Boa. Tem cara aqui na minha frente aqui, ó. Deu um capa de 93 pra alguém ali na porta e matar o cara. Aí minha internet caiu. Acho que tivesse sido eu que tivesse matado alguém. Minha internet caiu mesmo. Tá parada. Chegaram ali pra fora? Tem. Vai dar ali, ó. Tem um aí. Tem capa de 93. Oh. Só pode. Parada, tá de grossa e tudo. Aí abriu. Boa, é isso, buiá, tropa. Buiá, mano. Vocês mataram muito, mano. Eu matei um, velho. Fui tentar matar outro ali, tem que estar morto. Vocês são uma lenda mesmo, hein, cara. Eu gostei das habilidades de vocês. Eu sou meio bom. Ai, me dá um presente aí, mano. Dá um presentinho aí, mano. Na moralzinha mesmo, um presentinho. É youtuber, ó. Ah, não. É da COF. YouTuber. Que negócio de youtuber. Cause I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain.
I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't